No século XVIII, entre as teorias que justificavam a sociedade industrial e capitalista, destacou-se o liberalismo econômico. O liberalismo econômico é uma ideologia baseada na organização da economia em linhas individualistas, rejeitando o intervencionismo estatal, o que significa que o maior número possível de decisões econômicas são tomadas pelas empresas e indivíduos, e não pelo Estado ou por organizações coletivas. Os principais representantes do liberalismo econômico foram Adam Smith, Thomas Malthus e Davi Ricardo. Adam Smith foi autor da obra Riqueza das Nações. Nessa obra, Smith criticou a política mercantilista, por meio da qual o Estado interferia na vida econômica. Ele defendia que a economia deveria ser dirigida pelo livre jogo da oferta e da procura de mercado. Segundo Smith, o trabalho era a verdadeira fonte de riqueza para as nações e deveria ser conduzido pela livre iniciativa particular. Thomas Malthus escreveu um ensaio sobre os princípios da população, no qual expôs a tese de que a miséria dos trabalhadores era consequência da natureza e não culpa da burguesia. Para ele, a população crescia num ritmo bem mais rápido do que os meios de subsistência. Para evitar esse descompasso, seria necessário restringir a procriação humana. Davi Ricardo, na obra Princípios da Economia Política, afirmou que o trabalho deveria ser encarado como uma mercadoria qualquer, sujeito à lei da oferta e da procura. Se houver muita oferta de trabalho, o preço dessa mercadoria diminui, resultando nos baixos salários. Para ele, não caberia ao Estado ou aos sindicatos exigir aumentos de salários contrários a essa lei. Assim, as leis de mercado justificavam os salários de fome e a exploração dos trabalhadores. As teses do liberalismo econômico foram criadas com a clara intenção de combater o mercantilismo, cujas práticas já não atendiam às novas necessidades do capitalismo. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender um pouco o que foi o liberalismo econômico no século XVIII. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço e fique com Deus.